Me desculpe, rapaz. Se tiverem que morrer, vou morrer. Não. O que você está fazendo? Sai daqui! Ai, por isso eu nunca tive filhos. Devolve a caixa. Não! Meu Deus, eu morri. Você não morreu, só foi separado de sua forma física. O quê? Minha forma? O quê? Como você faz isso? Eu não faço ideia. Não era pra você fazer isso. Ah, isso é o máximo. Deve ter sido uma das paradas mais maneiras que já rolou comigo, mas não repete. A dimensão espelhada, onde eu tenho controle. Strange, para! Dá pra gente conversar sobre isso? Parker, você não entende que no multiverso existe um número infinito de pessoas que sabem que o Peter Parker é o Homem-Aranha? Se esse feitiço se soltar, todas elas vêm pra cá. Eu sei, entendi. Mas não podemos mandá-los pra casa pra eles morrerem lá. É o destino deles. Você não pode mudar isso, assim como não pode mudar quem eles são. Mas e se pudéssemos? E se pudéssemos mudar o destino deles? Ai, o que você está fazendo? Uma espiral de Arquimedes? A dimensão espelhada é apenas geometria? Você é ótimo em geometria. Você saca de geometria. Raiz quadrada, divide por pi, estabelecer pontos ao longo da curva. É isso, Parker. Eu volto pra te buscar quando acabar. Aí, Strange! Sabe o que é mais irado que magia? Matemática. Não faça isso. Au! Me desculpe, senhor, mas... Eu tenho que tentar.